Fala galera, caso sua cadeira ou mesa de madeira esteja com a perna bamba, segue a dica que eu vou passar agora. Fala galera, primeiramente nós precisamos dessas pecinhas aqui de triângulo aqui de madeira, aproximadamente 8 centímetros de comprimento para as cadeiras e esse aqui com 15 centímetros para as mesas, tá? Todo esse material aqui você vai encontrar na marcenaria mais próxima da sua casa. Eu ganhei do meu amigo Sérgio, aqui da Escola de Marcenaria, aqui de Ribeirão Preto, da sobra de material dele lá. Abraço, Sérgio, pela força aí. Você deixou cortadinho para mim os tamanhos que eu precisava, hein? Você precisa também da furadeira, parafuso, parafusadeira elétrica. Caso você não tiver parafusadeira, pode ser uma chave Phillips comum. Beleza, galera? Vamos pro próximo passo do vídeo aí. Na bamba. Aí, serviço finalizado, agora só falta envernizar.